Gente, que alegria em poder encontrar com Dani Soares, com Camila, que tanto nos inspira com seus vídeos. A maravilhosa Carla, se liga meu, que sempre nos irradiando, nos fazendo rir muito nesse encontro maravilhoso no Rio de Janeiro. Porque ela é dessas, olha, olha só o que ela vai fazer. Bonito isso. Você não acredita, você filmou isso? É sobre sororidade, um ajudando a outra, sem pensar em derrubar ninguém, a gente vai à luta e vence. Obrigada a todas as meninas que fizeram parte do nosso ano de 2021. É muito bom encontrar com vocês que nos inspiram e que a cada dia mostra que é possível vencer. Obrigada, Dani Soares, Rafaela Galiza, Kênia, Nildões, Camila, Monique, Carla do Se Liga Meu, por vocês nos inspirarem com tanta representatividade na nossa vida e mostrar que é possível sonhar. Nunca, nunca desista dos seus sonhos, porque você estar de pé é levantar outras mulheres. E um dia você vai poder se reunir com quem você tanto admira e inspirar mulheres que estão por aí. Encontro das Poderosas! Adoro! Só pra causar.